blog no dami na inyan ba malog sirhoto iyan bine bereit hamo dukfal ho hao amo Venâncio da Costa Pereira iha programa Haburas Vida Espiritual ba episódio 533 iha ho tema ida fosasin konaba Jesus. Então, o lugar não é, então, o subenção bem mihoto, e me serve bem a canessan telespectadores no Ronanai, é rádio, no televisão, GMTV, Nian, e o rádio nacional FM 101.1 MHz. E está tamona ba, segundo domingo, tempo advento, 2023. Está tendo katak, primeiro domingo advento Nian, bom dia 3, katak itahahu, ano novo litúrgico, 2023, né? Hakatba 2024, é de facto 2024, ano litúrgico, né? Ninia liturgia, foti russi, ano B. O Evangelho, né? Makita Serona, e é domingo, dia 10 de dezembro de 2023, segundo domingo, Advento Nian, foti russi Marcos 1:1-8, na Beha Ktuir Hanesané. Jesus Cristo, Maroma, o Angel Lia Fondia Nihahu Hauharuka Hau Manuain Baulu O Oin Hadia Dalan Bao Liam Behakilar Iharai Fuik Maran Hadia Nain Yadalan Halos Nyadalan Teri Nunemak João Batista Musu Iharai Fuik Maran Hudi Haklake Batismo Ida Penitência Nian Atukasu Salan Ema Rai Judeia Tomak, Ema Jerusalém Roto, Bahasorunia, Rodi Confessa Sira Salan. João Hatais Camelo Fulon, que se conota, Ho Futukabun na Ankulit, Ida, Nia Han Lalaek na Waniwen, Nia Hanorin Rodi Dehan, Twirhau se to mai Ida Neve, Makash Liu Hau, Hau Lasoin, Atuhakruk, Hodi core nia sandálias talin. Hau strane imi hoe, mai ve nia se strane imi ho Espírito Santo. Maluk Robin Sira, Lia Maxoin. Maluk Sira. Hanessa unha tema di hankatak, Evangelho de Neu, foma ita, tema ida ato ita refret hamutuk, fosasin konava Jesus. João Batista, nia fosasin konava Jesus. E tare entre João Batista, todos Jesus, e a similaridade. Não é que tare seja manifestação, seja atitude nian. Seja ni haraik an, que seja ni humildade, seja simplicidade. E seja ni haraik an, humildade, que simplicidade, né? Lá hoje mais de tu se dimensão humana, mas bem mais de dimensão espiritual nian. Seja manifesta, seja sentimento, não é que mais de fuan laran, coração puro, fuan não é que puro, fuan não é que mais. Lá é a manipulação e a atitude de São João Batista Nian, Hanessa Mocha e Jesus Nian. Se ele sente livre, a tu colher ser sentimento. Se ele sente livre, a tu expressa ser pensamento. E terecer na rua, ida prepara Dalan Beira Selo. Ida fale na João Batista Nian, Nia fosse assim com Jesus, honi nia simplicidade, honi nia humildade, honi nia intenção pura, pusse nia coração puro. Colhia quando eu sei que Jesus não é mais sem mais, não é mais sem halo boa, não é mais mané, não fura, não as, depois de nia. Nia prepara Dalan, nia tudo de Dalan. Então, nia russo ita, e é segundo domingo, né? A tu ita mos prepara Dalan. Agora, mas ita Dalan, nia, né? Lio Dalan espiritual. E né, tem lhe fuan confessa, lhe fuan prepara an, lhe fuan hamos an, teves. E tama duni onava, domingo da novema, russo ita tu hatama an, ba dalan metanoia nian. Dalan novema, bolo falita na atenção, a tu halo, botida por uma conversão humana, conversão espiritual. A tu ita manifesta duni ita ne arrependimento profundo ida, quando ba, botruma novema, que talo a los, hasoru na imaroma que nia domin, botruma novema, que talo sala, hasoru malo nessa maola in anfeton, no botruma novema, que talo la furak, hasoru natureza. Então, ia domingo da né, mensagem boa tira maíta, mas que né. O insama que ita, bucaduni, russo graça, atuita, hatama anva, processo metanoia, processo conversão, processo hamos isin, hamos fuan, hamos clamar, no hamos moristomak. E da né, trabalhalo mensag.
Itapuca fala Hamutu. Hamutu que é família, Hamutu que é igreja, Hamutu que é sociedade. Itahare, personagem rua, tanto Jesus no João Batista, Hanurimos Ita, dimensão Ita Nabi, Ita reflete, Itapuca reflete Hamutu, dimensão liderança. Itahare João Batista, nem liderança. Liderança da mesma até de prepara. E dou sua graça a Peter de Mores, a sai Amandia, que é a líder da família, a tu sai Emma Dia, líder em Sadet, a tu te buca de prepara. Líder ser na mesma que sai mais Abambarua, mais preparado ali. Emma Dia é a líder de Akira, nem tem a capacidade, nem tem a abertura, nem tem a habilidade, nem tem a boa vontade, a tu prepara. Líder ser na mesma que sai mais, a tu prepara. Emane, emane carácter, auto prepara emane carisma, auto preparamos emane mores, emane personalidade, auto líder na bema que sei mai em futuro, né? Dia que leunia, o belhalo bota bema capaz no fura que leu. Né, a tudo momos iha, João Batista nem liderança, nem prepara reto humildade, nem prepara reto simplicidade, nem prepara reto. Com a abertura, que até ir bem mais ecos, tu ir nem mais benar em Jesus, se halo boat nessa comanda no fura. E dia nessa ne, how strani imi hove, mas vinha se strani imi hove, no mos ho Espírito Santo. How strani imi hove, mas vinha se strani imi ho Espírito Santo. Então, ita uso graça, a tu Jesus ida ne bem maca, sem mais Natal, ida ve, e a Evangelho hoje nem, São João, a toma ita. A tu ita prepara ano de simonia, né? Ita lo que ante é Jesus, ida be mai. Se estranho ita o Espírito Santo, né? Jesus, né? Líder ida neve, mas lori ita. La hoxa tu lidera ita e moris mundo na nian dei. Mas be nia lidera ita, a tu ba moris ida neve, mas celestial. A tu ba moris ida neve, mas ia paraíso eterno nian. Malo não bem será, mas ita o su graça. Mas ita o su graça, a tu tempo de vento, ita moris o simplicidade. O humildade. Ho abertura, ho haraik an, ho motivação ne bem mag mos, ho intenção ne bem mag clara, ho coração ne bem mag puro. Ita se bem mag iha karik problema na sala que malo ha soro malo, iha moris família nian, moris serviço ha mutuk nian, moris bairro nian, moris institucional nian, bocado ha dame malo. Se Natal la iha dame malo, ita la resta velesti fila fale dame iha iten moris durante tempo, advento nian, então Natal maita le ressentir. Também Natal lori maita paz. Também Jesus lá se conhecido, era esse rei da paz. Agora, nia lori paz maita, agora ele tem preparação toma. E tá lá, restabelece, fila fale, situação, atmosfera, condição, moris nian, bem, na cono, ou harmonia, no paz, então ele tem preparação le ressentir. A desejo bem, mihoto, um domingo, domingo e da força assim para malo nia. Nesse Jesus força, nesse São João Batista força assim para Jesus e também busca a te força assim para malo. E amores e te busca a te louva e marcelo que não vem mas halo boa dia liu ita. E amores e te busca a te qual é dia quando vem mas não vem mas halo boa dia e amores não vem mas transformação para amores é mais wine. Desejo bem-vindo um bom domingo. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.